Foi. Deu foi certo. Deu certo aí? Ah! Não pode cair e derrubar a bike. Não tem água não. A bike não, é o barco. Bora, Maurício! Acabou que é de moto por aí. Daqui? Não. Fazendo trilha, né? Às vezes não vamos pra roça. Vem de moça. Ah! Não sai daqui, ó. Isso aí, ó. Vocês conhecem? Se assombrar ali também. Desce. Vai a roça, eu vou aqui o caviar. Tá viado? Passa o isolante aqui, tá pequeno. Aham. Descer. Desce. Vou colocar essa sacola no celular que tá ficando. Tem erro não agora, tem a primeira entrada aí pra cá. Sobe pra lá. Primeiro nós ia vir aqui, subir ali aqui, ó. Te lembra? Acho que me lembro. Acabou com voltar. Vai lá atrás, deixa, Fabio. Tira a miséria, eu vou separar um cipó. Desce. A primeira à esquerda é? É lá embaixo, não é que de pertinho também não.
Dá sinal que a gente come festa. Tirei. Aí, ó. Ah, Costa de Copa, foi Maurício? Hã? Ah, Costa de Copa. Ah, tá. Cachoeiras.
E aí, o que você achou no percurso aí? Show de bola. O Maurício agora me cobriu. Agora me cobriu o Maurício Dias.